Lívia e hoje no Alimentando Sua Fé eu quero falar de fé. Em Gálatas 2:20 diz: logo já não sou eu quem vivo, mas Cristo vive em mim. E esse viver que agora tenho na carne, vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e a si mesmo se entregou por mim. Deus determinou um estilo de vida que nós tenhamos que viver aqui na Terra, que é viver pela fé. Em Hebreus 10:38 diz: o meu justo viverá pela fé. Essa é a forma que Deus escolheu, estabeleceu, determinou para que os seus filhos vivessem aqui na Terra. E essa fé é a fé que ativa o poder de Deus. É a fé que tem resultados. Só que muitas vezes na igreja, as pessoas elas não obtêm o resultado da sua fé. Porque na verdade elas não estão crendo com a fé verdadeira, com a fé real. E é isso que eu quero compartilhar com vocês. Existe um tipo de fé que não funciona, que não tem resultados, que é a fé do mundo, que ela é baseada naquilo que se vê, naquilo que se move, naquilo que são superstições, casos, e esse tipo de fé não produz resultado nenhum. Um outro tipo de fé também que não funciona é o sentimento mental, é uma fé mental. John Wesley disse que isso na igreja é muito perigoso, ele disse que se parece com a fé real, mas não é a fé real. E essa fé, ela é uma fé que concorda com a mente, ela quer achar lógica para tudo, ela quer encontrar meios para poder entender com a mente aquilo que é, aquilo que é a palavra de Deus. E isso não produz resultado nenhum. Essa fé mental, às vezes a pessoa lê a Bíblia, ora, e aí ela não consegue aplicar a palavra de Deus na vida dela. Ela concorda, acha bonito o texto bíblico, mas na hora dela aplicar na vida dela, ela pega e não consegue. Ela apenas acha bonito o texto, mas não consegue praticar a palavra de Deus e crer com o coração da forma certa. A fé que funciona de verdade é a fé real, é a fé do coração, que é baseada na palavra de Deus. A fé que vem de Deus, a fé de Deus, e ela vem pelo ouvir e ouvir da palavra de Deus. E esse ouvir também é aplicar, é praticar, é entender com o coração aquilo que Deus fala ao nosso respeito. Esse tipo de fé, ele produz paz em nós, em meio às circunstâncias, em meio às doenças. Você sabe que Jesus já levou sobre si as dores e as enfermidades. Você sabe que a paz excede todo entendimento, guarda o seu coração. Então você pode estar passando pelo que for, mas essa paz baseada na palavra de Deus, ela te sustenta no momento de crise. E essa é a fé real, é a fé do coração. É a fé que nós precisamos ter dentro de nós. É a fé que Deus se agrada. É o tipo de vida que Deus agrada que nós tenhamos. Ele diz que é impossível agradar a Deus se não tiver a fé. E essa fé real, às vezes as pessoas confundem um pouco. Elas falam: poxa, mas eu ainda sinto dores no meu corpo, mesmo depois de declarar a palavra, mesmo depois de orar. Mas essa fé real, ela não nega a realidade, mas ela acredita numa realidade superior, que é a realidade da palavra de Deus, porque a palavra de Deus ela é autoridade na vida da pessoa, ela acredita nisso. E com essa fé real, ela obtém o milagre, a cura, a resolução de seus problemas, ela começa a andar como um vencedor, como um filho de Deus aqui na Terra. E esse é o tipo de fé que você também tem que viver, nós temos que viver. A fé que produz o resultado, a fé de Deus, o andar em fé, o tipo de fé que agrada o coração de Deus. Tem uma frase muito bonita que diz assim: muitas vezes o seu coração vai conseguir crer em coisas que sua mente jamais vai entender, porque o coração, ele crê sem limites, a mente não, a mente ela crê limitadamente. Então creia em Deus, baseie a sua fé na fé, na palavra de Deus. Tenha a fé de Deus no seu coração. Porque assim eu tenho certeza que você vai ter uma vida vitoriosa com Deus. Amém? Nasceu da nossa experiência, assim. Quando a gente começou a adorar, a gente foi vendo a necessidade, assim, desejo da igreja de por essa adoração profunda, né? Na verdade, a parceria surgiu meio que do nada, assim, de forma bem natural, bem orgânica, né? Porque somos muito amigos, pessoal do núcleo de São Bento,
gente se viu lá juntos várias vezes. E nessa de serve lá, serve um lado, serve no outro, bem próximo do povo de lá e tudo. Foi criando uma sintonia muito linda, assim, cara. Algo de Jesus mesmo, algo bem massa. E através dessa, começamos a unificar, então, vamos tentar unificar nossas agendas e tal. Quando a gente viu, o negócio já estava tomando forma, encaminhada, sem a gente programar, ou vamos fazer isso, foi algo bem natural, bem orgânico, graças a Deus. Na verdade, surgiu um pouco antes do evento em si. Há uns 2 meses atrás, os pastores, tanto dos adolescentes quanto da mocidade, demonstraram um interesse e um desejo de que a juventude vivesse algo novo na área da adoração, algo que os inspirasse e os levasse mais fundo. Assim. Então, depois dessa fala deles, nós começamos a discipular o que antes era a banda dos adolescentes da igreja. Então, nos reunimos com eles, passamos a visão, criamos um grupo e eles começaram a ser ministrados diariamente, em cima da visão, em cima de palavras e tudo mais. E um belo dia, Deus me ministrou a ideia: tem forma melhor do que ensinar adoração do que adorando? Então, aí que nasceu o Worship Session, que nós criamos para esses pastores lá, os mesmos, os adolescentes da mocidade, na oitava igreja. E mostramos a visão para ele e a ideia, e eles abraçaram, e daí que surgiu assim, a data e o evento Worship Session, onde tinham frentes diferentes ministeriais juntos, os próprios adolescentes da igreja, e as nossas filhas também ministrando juntos, graças a Deus. Bom, o nosso objetivo é que a igreja tenha uma só voz, porque nós somos a noiva de Cristo, nós não somos uma noiva com uma cara, outra noiva com outra doutrina, nós somos uma noiva. Nós não vamos, nesse ministério, destruir a ideia da igreja como templo, como denominação. Não, nosso objetivo é que toda a igreja possa adorar com a sua própria boca, que cada membrozinho desse corpo da noiva possa adorar. Por isso, o desejo de ter pessoas de várias igrejas, líderes de várias igrejas envolvidos e poder levar esse movimento, essa ideia de que as igrejas e o corpo de Cristo possa cantar mesmo para Jesus em uma só voz, até que ele volte e aí a gente vai cantar mesmo sem parar. Por enquanto, nós estamos aqui na terra ainda, nós vamos fazer o possível para que aqui haja adoração agradável como há no céu. E atrelado à adoração, os princípios e os valores do reino. Assim, levantar adoradores e equipar a igreja de Cristo com os valores do reino. Que a gente sente muito forte no nosso coração, assim. Não é só adoração. É uma adoração que está ligada à palavra de Deus completamente, que está ligada às missões, levar mesmo aqueles que não conhecem ou aqueles que precisam de um renovo. É juntar tudo aquilo que tem na Bíblia, não só a adoração. A palavra, as missões, a intercessão através da palavra e através de orações. Então, é mostrar que a igreja é uma coisa só, com uma só voz. O nosso objetivo maior não é levantar a bandeira de igreja ou denominação, não, é levantar a bandeira do reino em nome de Jesus. Eu sou membro da igreja, Gabi, central do Barreiro. E o nosso objetivo é que o corpo de Deus, o corpo de Cristo, seja unificado assim, em adoração, Então você, de qualquer lugar que você seja, da Lagoinha, da IBC, da Getsemane, da Bola de Neve, enfim, você é bem-vindo para fazer parte disso conosco. É um movimento assim que só tem esse objetivo mesmo, levantar o nome de Jesus e começar em Belo Horizonte. Mas a nossa oração é que alcance o Brasil e as nações em nome de Jesus. Então, se você tem interesse e deseja talvez participar disso, ou que o Kingdom esteja na sua igreja, você pode entrar em contato com a gente e vai ser uma bênção ser mais uma igreja junto desse movimento, porque só existe um reino e é o reino de Jesus. E esse é o único trono levantado aqui. Espero que vocês tenham gostado deste programa. Para mais informações, acesse nosso site www.uf.org. Nós também temos o nosso culto encontros todas as terças-feiras no Tabernáculo da Igreja Batista da Lagoinha às 22 horas.
Curta Encontros é um lugar onde louvamos, adoramos, ouvimos a palavra e um lugar onde o céu se encontra com a terra. Eu espero te ver lá essa terça. Seja criativo e mude o mundo. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.